E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Bom, como deu para vocês perceberem, nós estamos aqui dentro do carro. E por que nós estamos dentro do carro? Nós estávamos vindo, na verdade, né, para esta investigação, e no meio do caminho aí nós pegamos uma chuva muito forte, inclusive ainda continua chovendo. Nós estamos, pessoal, pegamos até bastante barro. A Luciana vai mostrar para vocês aí, ó. De um lado é umas plantações de café, do outro lado aqui fazem plantações, porém já fizeram a colheita, não tem nada plantado. Nós estamos aqui, lá embaixo dá para ver uma casa, né? Deve dar uns 300 metros ali para frente, 300, 400 metros. E o que que acontece, pessoal? Aqui, ó, atrás também, até a Luciana mostra, tem uma plaquinha ali, ó, né? Que ali tem duas entradas de um sítio, tanto uma do lado direito quanto uma do lado esquerdo. E nós estamos aqui porque o pessoal passou para nós que nessa estrada aparece uma noiva, e esta noiva ela aparece empurrando um carrinho de bebê, inclusive com duas crianças dentro deste carrinho. E esse vestido de noiva dela, dá para perceber, né, o pessoal, pelo vulto, pela aparência, que ela esse vestido está rasgado, certo? Bem sujo, rasgado, e dá para ver os braços e dá para ver também as pernas, né? Uma das pernas dessa noiva. E faz tempo que essa noiva aparece aqui neste local, mas o pessoal não sabe dizer da onde que veio, por quê, né? Porque eles não conhecem nenhuma história daqui do local. Não sabem de alguma coisa que aconteceu por aqui, desta noiva, né? De alguma pessoa que estava noiva e de repente faleceu sem que chegasse a ter casado, né? Ou talvez ela aparece como vestido de noiva, mas talvez ela já casou, né? Tinha casado há pouco tempo, e talvez aí por este motivo ela venha aí apareceu com vestido de noiva. E agora a gente tem que saber o porquê do carrinho de criança, o porquê, né, com duas crianças dentro deste carrinho. E será que ela tinha então dois filhos e ela faleceu e hoje ela ainda continua aqui empurrando esses carrinhos, né, esse carrinho com essas crianças dentro? Bom, é um mistério, né, e é por isso que nós estamos aqui, né, para desvendar aí mais um mistério mal resolvido. E tomara que a gente consiga aqui um contato com ela, né? Esperamos aí que ela esteja sozinha aqui também, para a gente tentar aqui auxiliá-la, certo? Então, família, fica com a gente aí nessa investigação. Deixa eu colocar uma coisa aqui bem rápida, na verdade duas coisas. Para você que não adquiriu o seu mantra sagrado e você quiser comprar este mini japamala para mudar a tua vida, entra aqui, ó, no nosso WhatsApp, tá certo? Peça o seu. Entre em contato com a gente que nós vamos dar aí melhores explicações aí para você, tá certo? E para você também, né, que chegou a ver nosso vídeo do resgate, né, de uma cachorrinha, que por enquanto ela está com o nome aí, né, de Soraya. Vamos ver se a gente ficar com ela, ela vai continuar chamando Soraya, ou se de repente a gente não puder ficar com ela, ela vai arrumar um outro dono. Se o dono quiser continuar como Soraya, beleza? Se não, pode estar, né, dando outro nome também para essa cachorrinha aí. Então a gente está aqui pedindo, né, você que pode aí estar ajudando a gente para, né, as medicações, para pagar aí também veterinário. Nós pegamos ela com maus tratos, quase que esfalecida, caída. Então ela vai precisar aí, tá, de um tratamento especial, e fica muito caro, e a gente está pedindo aqui ajuda. E já lembrando, não tenho vergonha, porque vergonha é a pessoa virar o rosto, né, virar a cara para esses bichinhos aí indefesos, tá certo? Vergonha é fazer o que fizeram com ela, né? Exatamente. E a gente está aqui então para tentar ajudar mais uma cachorrinha, assim como já aconteceu com vários outros cachorrinhos aí que nós conseguimos resgatar, ajudar. Inclusive uma continua com a gente, que é a Sofia, e vocês conhecem muito bem. Eu vou deixar aqui para vocês, pessoal, o número aqui, se vocês quiserem ajudar a gente, então, né,
ao tratamento dessa cachorrinha aí. Eu vou deixar aqui para vocês, é esse número aqui do nosso WhatsApp, tá certo? E aí você pode fazer aí, qualquer valor será bem-vindo, você vai estar ajudando muito. Vamos aqui de investigação, vamos tentar então desvendar mais um mistério aqui no nosso canal Adriano do Sobrenatural. E como eu digo sempre, não se esqueça, chega na voadora. Salve família maravilhosa e abençoada, tudo bem com vocês? Para quem está chegando agora e não me conhece, prazer, meu nome é Luciana. E para vocês que querem que a gente faça orações, deixe seu nome completo aí nos comentários do vídeo e a cidade de onde que vocês moram. Agora eu vou estar falando o nome das pessoas que pediram orações. Marinês de La Flora pede orações e ela mora no Rio Grande do Sul. Sônia Regina Alves da Silva pede orações para ela e para toda a sua família. Eles moram em São Sebastião, litoral norte de São Paulo. As orações também vai para Maria da Conceição Rangelpes. Maria Aparecida pede orações para ela, para seus filhos Ricardo, Anderson, Camila, Fabiana e seus netos e toda a sua família. E eles moram em Ribeirão Pires, São Paulo. Nilza Aparecida de Paula pede orações para ela e para toda a sua família. É isso aí, família abençoada. A gente vai estar fazendo as nossas preces, as nossas orações, para que Deus possa estar enviando seus anjos da guarda, seus anjos de luz, para estar abençoando a vida de cada uma dessas pessoas, abençoando a vida de cada um de vocês e a gente aqui também. Vamos dar início às nossas orações. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Deus, Tu és divino, Tu dás a vida em plenitude àqueles que Te buscam. Por isto hoje, Senhor, de um modo especial, queremos pedir a cura de todo tipo de doença, principalmente daquelas que nos afligem neste momento. Nós sabemos que não queres o nosso mal, não queres a doença em nossa vida, queres somente a saúde. Opera em nós, Senhor, uma profunda cura espiritual, e se for da Tua vontade também, uma cura física, que através destas nossas orações o Senhor possa enviar seus anjos de luz, médicos espirituais para a cura de todos nós. Aumenta a nossa fé no Teu poder, Senhor, que já estão tão enfraquecidas. Nós acreditamos no Teu poder e já agradecemos humildemente por toda a obra que está realizando e já realizou em nossos corações e em nosso corpo. Neste momento, Senhor, quero apresentar todas as pessoas que pediram orações. Tu conhece cada um deles, sabe as provações pelas quais estão passando. Tem misericórdia, Senhor. Vem em socorro também dessas pessoas que padecem enfermidades. Senhor, cura-nos em qualquer que seja nossa dificuldade. E desde já, nós Te agradecemos. Aleluia, assim seja. Amém. Família, acabamos de fazer as nossas orações, fizemos aqui de mau jeito, mas graças a Deus conseguimos, né? E com certeza vocês fizeram as orações de vocês também e Deus vai estar abençoando a vida de cada um de nós. Agora vamos dar início ao Spirit Box. Olá! O senhor, né? Ele falou assim, eu estou vendo vocês aí dentro. Ele está vendo nós aqui dentro do carro, Luciana. Isso. Eu sou a mulher que eu sou. É necessário. É necessário? Então, ela falou alguma coisa antes, né? Então, mas parece que ela deu uma respirada. Deu, né? Antes de falar alguma coisa, né? É. Meus queridos, um de vocês dois quer passar o nome para nós? É alguma coisa, é não sei o que, Lúcia. Maria Lúcia? Eu acho que é isso. Seu nome é Maria Lúcia? Isso. Maria Lúcia, gratidão, minha querida, de coração por você vir aqui se comunicar com a gente. Este senhor também, se quiser contar o que aconteceu também, pode ficar à vontade, vir aqui, falar seu nome. Mas antes da gente entender a história de vocês, fala pra gente em quantos vocês estão aqui. É eu e ela, ele falou, e parece que ela tinha falado também, que eles estavam só os dois, acho que é só os dois que estão aqui então, hein? É. Eu e ela, ele falou. É, então só tá vocês dois aqui, né?
E quem que é a noiva que o pessoal fala que aparece na estrada? É você, Maria Lúcia? Mas ela falou assim, é eu sou, né? Então, porque passaram para a gente que passam um vulto de uma noiva aqui empurrando um carrinho com duas crianças. É eu mesmo? Pode casar, show. Pode casar. O homem, acho que ele fez uma pergunta, vocês podem me ajudar? Eu entendi, parece que ele falou assim, vocês vêm me ajudar, uma coisa assim mesmo. É. Bom, se foi isso, a gente veio aqui para ajudar vocês que estão aqui, tá? E vamos fazer o seguinte, eu quero, ele falou? Então Amém. vamos fazer assim, ó, vamos um de cada vez para a gente tentar entender um pouco a história de vocês. Pode ser? Olha, a mentora sua ia falar alguma coisa, Luciana? Amém, Senhor. Ó, Amém, Senhor. a Amém. mentora sua apareceu, parece que ela falou, Ai, Luciana. glória a Deus. Eu também entendi ela falando que a mentora sua apareceu. Então, Graças a Deus. que bom, né? Vamos aqui tentar entender mais um de cada vez para a gente não misturar aqui as perguntas. E quem que quer conversar com a gente primeiro? Pode falar, qualquer um de vocês dois, tá? Eu falo primeiro, quando eu primeiro, uma coisa assim, né? Então, minha querida, você já confirmou pra gente que é você, né, que aparece com o vestido de noiva empurrando um carrinho, e esse carrinho tem duas crianças? Não, parece que são bonecas, parece que ela falou. Então, é isso que eu ia falar. A hora que eu perguntei, ela falou assim: não, e são bonecos. E por qual motivo que você carrega dois bonecos neste carrinho? Eu queria ser mãe e o restante não consegui entender. Então você queria ser mãe e infelizmente você acabou falecendo antes de. Como que eu posso colocar aqui? De realizar seu sonho. Isso, antes de você realizar seu sonho. Foi. Um Susto, derrubou o carro. carro aí. E muito barro, pessoal. Olha ali, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Vamos ver se dá pra vocês verem. Ó. Muito barro, muito. Deve ser alguma coisa de internet, pelo jeito. Ô Maria Lúcia, e confirma pra gente, minha querida, você passa aqui com um vestido de noiva, todo sujo, Rasgado, né, Luciano? rasgado. Você faleceu, você estava noiva? E o seu noivo? Parece que ele falou assim. Ele parece que me fez uma promessa. Ele falou assim. Ele te fez uma promessa? E que promessa era essa que ele te fez? Você ficou bastante tempo noiva dele? E por quê? E como que foi que você faleceu? Entendi. E a chuva vem que vem, sabe? É, tá piorando a chuva Tá. aqui. E você pode falar pra gente como que é o nome do seu noivo? Marcelo? Marcel. E o Marcelo, hoje ele é vivo? Parece que sim, né? E hoje ele se encontra casado ou não? Sim, Sim. casado. E ele teve filhos? Depois que você faleceu, você já foi lá visitar ele?
Eu não sei o que ela falou assim. Ele era pra ser meu marido e eu não fui mais. Uma coisa assim, Luciana. E quando você foi lá na casa dele pra visitar ele, alguém sentiu a sua presença lá? Parece que ele falou assim que ele viu, Luciana. Então, parece que no final ela falou assim: Marcelo, meu homem. E por que... Ah, te amo. E por que que você fica aqui, nessa estrada? Você morava por aqui ou não? Sim, com a minha família. Você morava aqui então, por aqui com a sua família. Tá certo. O seu noivo chegou a te trair ou não? Não sei. Mas ela falou que não sabe? Não sabe, é. Então sabe. Você não sabe se ele chegou a te trair. Ô Maria Lúcia, como que é seu nome completo, minha querida? Maria Lúcia, o final é do Santos, né? Eu não consegui entender. Eu consegui entender. Maria Lúcia, alguma coisa do Santos. É, você falou assim que morava com a sua família aqui, né? Seria seu pai, sua mãe? Morou eu, minha mãe e o resto, né? E seu pai e a sua mãe hoje são vivos? São vivos, amém, né? Graças a Deus. Que bênção, né? Que bênção maravilhosa. Você tem vontade de falar alguma coisa pro Marcelo? Pode falar. Quando foi, parece que eu falei assim, quando foi o aniversário... Eu ia falar isso... Parece que quando foi o aniversário dele, ela estava presente lá. Isso aí mesmo. Nossa. Você foi sim, ó. Então, quando o Marcelo fez aniversário, você foi na festa de aniversário dele. Foi sim, apareci lá. Uhum. E você pode falar pra gente qual que é o dia e o mês que o Marcelo faz aniversário? Não sei quanto de maio, parece que ela falou. Então foi o ano passado que você foi do aniversário dele. Foi, né? Uhum. Ele vai fazer aniversário ainda o mês que vem, né? E este senhor que está aqui junto com você, ele não quer vir falar com a gente? Ele está esperando, né? Nossa. Ele está esperando. Ele está esperando. Ele está esperando nós finalizar com você para que ele possa falar, né? Sim. Tá, então para a gente finalizar aqui com você, para a gente entender um pouco, né, do seu amigo que está aqui contigo, você aceita uma ajuda hoje para fazer uma passagem para um plano de luz? Tá certo. Nós vamos aqui entrar em contato com o seu amigo que está aqui. Não sabe o nome dele, né, Luciana? Não, acho que não perguntamos também. Bom, nós vamos aqui então, minha amiga, finalizar com você para a gente entender um pouco a história do seu amigo aqui, tá bom? Muito obrigado desde já, tá bom? A sua comunicação. O amigo, pode vir falar com a gente? Diz pra gente o teu nome. Eu entendi a hora que você perguntou lá, você falou que queria interromper a conversa com ela para conversar com ele. Eu entendi ela falando não sei o que lá de Chico. E agora parece que ele falou que é Chico. É isso? Francisco, então deve ser. Então o nome do senhor é Francisco, mas o senhor prefere que chame de Chico. Parece que é isso mesmo, né? Aham. Então, seu Chico, o senhor quer falar pra gente, meu querido, o que foi que aconteceu com o senhor? Uhum.
Nossa, parece que ele falou assim, eu quero que ele vá, não sei quem que vai para o inferno, ele falou assim. Quem que é que o senhor quer que vá para esse lugar? Eu. O senhor carrega alguma raiva, alguma mágoa de algum parente ou um amigo do senhor? Ele é um ladrão. O que que é ladrão? O senhor morava aqui por perto também? Sim. Parece que sim. Sim. E o senhor morava com quem aqui? Mas eu entendi ele falando como mora com ele. É isso, seu Chico? Nossa, Luciano, ele que me mandou, ele falou. E quem é ele? Quem que era ele? É seu amigo? Conhecido seu? Seu pai? Pai, Adriano, ele falou pai. Nossa, seu Chico, confirma, é isso mesmo que eu entendi? Foi seu pai que tirou sua vida? Por quê? Pode falar? Então, porque deu a entender no começo que o senhor falou assim que ele era um ladrão. O pai do senhor, ele era ladrão? Será que ele mexia com alguma coisa? Será que ele mexia com umas paradas erradas, Luciano? Então. E seu pai, então, ele, o senhor tá falando que ele era um ladrão? Mas no qual sentido? Você quer falar pra gente? O que que ele roubava? O que que ele fazia? E você tinha quantos anos? Quando você... Ele falou o nome dele, Luciano? Então é Francisco, mas verdade. Ele prefere que chama de Chico, né? E você tinha quantos anos quando seu pai fez isso contigo? Eu entendi 14. Mas, vamos entender, por qual motivo que ele tirou a vida do senhor? Talvez ele viu alguma coisa, né? E ele tirou a vida do senhor como? E ele só tinha você de filho? Só eu. E por que que morava só o senhor e o seu pai? E a sua mãe? Não sei. Não sei. Nossa. Ele nunca disse, parece que ela falou. Parece que ele falou. Então você nunca soube da tua mãe? Nossa, que judiação. Você cresceu sem mãe. Sim. E ninguém nunca falou nada a respeito da tua mãe? Ô, Chico, seu Chico, vou falar uma coisa. Às vezes ninguém falava nada pra ele da mãe dele, porque, pelo que tá dando pra entender aqui, o pai dele não era flor que se cheire, né? Uhum. Então, aí o cara já era ladrão. Provavelmente poderia ser uma pessoa até perigosa. Uhum. Aliás, com certeza é uma pessoa perigosa, porque para tirar a vida do seu filho, do seu próprio filho, então... Na verdade, eu acho que ele nem tinha consideração por filho. Eu acho que aconteceu e acabou que a mulher, não sei o que aconteceu com a mãe dele, deve ter ido embora, ou não sei se acabou também matando a mãe dele ou não. Mas, é verdade. Né? O senhor Chico... Bom, você não consegue falar pra gente se a sua mãe... Ele não sabe, viva, né? Ele não sabe nada da mãe dele, né? E o seu pai? Alguém descobriu que seu pai fez isso com você?
Ele foi. Ele pagou por isso? Ele demorou, mas ele pagou sim. Então demorou para descobrir que foi ele que fez, que foi ele que tinha feito isso contigo. Então ele não tinha consideração nenhuma por você. Bom, deu pra gente entender um pouco aqui, né? A sua história aqui. Eu sei que não é uma história, né? Uma história triste aí também, né? Você acaba perdendo a vida pelo seu próprio pai. E você, como que você se encontra hoje? Gostaria de fazer uma passagem para um plano de luz? Isso, amém, Senhor. Então, se a gente interceder aqui para você também, você vai estar aceitando. Amém, Senhor. Ah, que bom, né, o Chico. Que bom, né, que você vai aceitar. Qual é o nome da mulher? Maria Lúcia, né? Maria Lúcia também, eu acho que a gente conseguir fazer uma passagem para um plano de luz. E nós estamos aqui porque pediram para a gente vir aqui, né, a respeito da Maria Lúcia. A gente jamais imaginaria que você ia estar aqui. A gente, né, está torcendo para ela ficar, estar sozinha, porque é menos espírito, né, para estar sofrendo. Mas vamos aproveitar aqui a oportunidade e interceder por vocês dois, tá bom? Mais uma. Olha, eu hoje vou. Não sei se eles estavam conversando. Eu hoje vou pra casa e ela falou alguma coisa pra também. A luz. É? Ô, Chico, você quer falar pra gente o seu nome completo, meu querido? Eu não consigo entender, não, o nome, não. Sobrenome dele, não, Luciana. Bom, mas depois talvez a gente consiga entender, tá bom? Bom, nós temos que agradecer, né, mais uma vez aqui pela comunicação de vocês. Muito obrigado, né, a gente pede desculpa por não ter saído daqui do carro, mas infelizmente está chovendo, bastante barro. Mas o importante é que nós conseguimos, né, um contato com vocês e vamos conseguir ajudar vocês, tá bom? Então, a gente vai finalizar este contato aqui, essa conversa, para poder auxiliar vocês. Nós vamos pedir que vocês deixem para trás qualquer tipo de ódio, mágoa, rancor, apego que vocês possam ter daqui, tá certo? E que vocês consigam encontrar realmente o caminho da luz. Esse aí é o nosso propósito, nós pedimos que vocês vão com Deus. Tá bom, meus amigos? Família, a gente vai estar fazendo as nossas orações, faça as orações de vocês também. Deixa o amém nos comentários para estar fortalecendo as nossas orações, para que esses nossos irmãozinhos possam estar saindo do sofrimento e estar indo para um caminho de luz. Oh, estimada mentora espiritual, fiel e amiga enviada do Senhor, muito obrigado por ter nos escolhido nesta sublime tarefa de influenciar esses nossos irmãos na caminhada em direção à luz. Nós podemos até não te ver, mas sentimos a sua presença na nossa vida, que se manifesta através das nossas intuições. Sei que não mede esforços em nos ajudar. Teu trabalho é incessante, está sempre ao nosso lado, nos protegendo diariamente, sustentando-nos em pés nas provas desta vida. Nós pedimos a Deus, nosso Pai, amigos e orientadores do mundo espiritual aqui presente. Nós viemos em paz. Não deixe que o ódio, nem o rancor, ou qualquer outro tipo de mágoa, lhe traga tanto sofrimento. Deixe todo este apego que vem prendendo vocês neste local. Aí você receberá o apoio e a orientação dos espíritos superiores, reencontrando desta forma, através da luz, o verdadeiro caminho para a paz e para a evolução espiritual. Eu peço que vocês recebam essas nossas vibrações de corações abertos, porque queremos ver vocês todos felizes. Esses são os nossos desejos. Eu peço que vocês vão com Deus, meus amigos. Família abençoada, acabamos de fazer as nossas orações, espero que vocês tenham fortalecido aí também. Agora vamos entrar em contato com a nossa mentora Sui e vamos ver se conseguimos encaminhar os nossos irmãozinhos. Mentora, conseguimos encaminhar os nossos irmãozinhos? Foi sim, Adriano do céu! Foi sim. Mentora, confirma para nós, o seu Chico e a dona Maria Lúcia passaram?
Foi, olha, sim, ai, que maravilha, foi sim, os dois, Deus, ela falou. Que bênção, olha aí, meu conseguimos pai. Fazer que intercessão, né, pelos dois irmãozinhos, ai, pelos dois espíritos Deus. Que estavam aqui. Que bênção, cara. Que bênção, que vitória maravilhosa, meu Deus do céu. Maravilha, Senhor. Mentora, já quero agradecer a senhora de coração, gratidão mesmo, por a senhora sempre estar nos acompanhando, nos auxiliando e principalmente encaminhando nossos irmãozinhos. Já quero aproveitar para agradecer o nosso Senhor Jesus Cristo, porque se não fosse Ele, isso daqui jamais estaria acontecendo. Mas essa, é isso aí, família maravilhosa. Eu já quero agradecer o carinho de vocês, a corrente que vocês fazem para estar fortalecendo as nossas orações. Gratidão por fazerem parte desta família Adriano do Sobrenatural, que Deus abençoe. E eu quero falar que cada um de vocês mora aqui no meu coração. E eu já vou deixando o meu forte abraço, bem apertado, bem carinhoso, um beijo no coração de cada um. E até o próximo vídeo. Tchau! Família, que bênção, né? Graças a Deus, com bastante dificuldade poder vir no local por causa da chuva, muito barro. Mas graças a Deus deu tudo certo. Aqui estamos nós, conseguimos a passagem espiritual desses dois irmãozinhos. E para a gente é uma alegria, uma satisfação enorme poder estar fazendo esse tipo de trabalho. Então nós só temos que agradecer, né? Agradecer a Deus, agradecer mais uma vez aqui, né, pela a espiritualidade, a nossa mentora Sui. Agradecer vocês de casa, tá bom? Muito obrigado pela força. Muito obrigado por estar com a gente todos os dias, né, nesse mesmo horário. Então não precisa nem esperar a notificação do YouTube. Nós vamos estar aqui esperando vocês, tá certo? E assim, família, eu vou deixando aqui a minha gratidão, vou deixando o meu forte abraço. Espero que vocês tenham gostado e eu quero ver vocês no próximo vídeo. É claro, se assim nosso Deus permitir, eu tenho certeza que Ele vai permitir. Gratidão e até lá!